Chegou a hora de falar de comida boa, né, Rodoserve Prudente? Você já sabe, a comida é excelente, o preço é especial. E o Marcelo preparou pra gente a dobradinha do cliente pro mês de junho. Como funciona? Então, essa dobradinha do cliente vai funcionar todas as terças e quartas. A nossa refeição sai de R$ 38,90 para R$ 32,90. R$ 32,90 o quilo e uma comida excelente. Por exemplo, tem cardápio especial todo dia. Segunda? Segunda mineira. Na terça? A terça do cliente. Quarta? Quarta comida de boteco. Quinta? Quinta massa italiana. Na sexta? Sexta-feira aquela deliciosa comida japonesa. E sábado a tradicional? Feijoada. E no domingão? Uma paella extraordinária. Que beleza! Então só falta você vir pra cá. E você, empresário, cadastre a sua empresa aqui que tem desconto especial. Qual o e-mail? É rodoserveprudente@gruporodoserve.com.br. Ou ligue 3222-0366. E o endereço? Avenida Joaquim Constantino, 376, Vila Formosa. Comida boa, de qualidade, com preço especial. Rodoserve Prudente.